Alô, alô, galera! Anfield, templo do futebol mundial aqui em Liverpool. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui na cabine número 4 da EA Sports o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos a partir de agora. É Liverpool e o Leeds United. Vamos ver o que, os técnicos prepararam pra gente hoje. Eu espero um grande jogo. Sports transmite para você a partir de agora. Saída do Liverpool. Vamos nessa. Apita o árbitro. Rafinha. Vem o Leeds pro ataque. Chega na lateral limpo, sem falta. Fabinho. Roberto Firmino. Henderson. Sobe a bandeira. Salah estava impedido. Phillips. Desviou e saiu pela linha lateral. Pega o goleiro. Saiu. É novo escanteio. Retomam a posse. Firmino. Salah. Rafinha. Rafinha. E o árbitro da falta, duríssima, cartão amarelo. Tá pendurado, vão jogar em cima dele. Roberto Firmino. Vai pro gol! Corta a marcação, tava de olho. É arremesso. Milagre do goleiro. Que linda defesa. Ele fechou o gol, Villani. Fez uma defesa monumental. Bom trabalho para chegar nessa bola.
Afasta a bola. A marcada falta do Liverpool. De graça! Ele está expulso pelo árbitro. Um lance morto. E ele entrou com uma força completamente desnecessária. Roberto Firmino. A posse é deles. Alexander Arnold. Chega bem, faz o corte à defesa. Abre o jogo pelo lado. A bola sai em arremesso para o... Liverpool. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Mandou Mauro arremesso. Perdeu. Posse de bola retomada. Mané. O Liverpool. Impedimento do Salah. O jogo está parado. Rafinha. Fabinho. Deu passe, a marcação intercepta. Rafinha. Roberto Firmino. Salah. Alexander Arnold. Olhou, tentou a bola enfiada, eles cortam. Phillips. Rafinha. Corta a defesa, recupera no meio campo. Perdeu a bola.
Phillips. Dá o bote, toma a bola. Júnior Firpo. Tocou, chega e afasta, corta a defesa. Mohamed Salah. Parte para cima o Leeds no ataque. Firmino. E tá confirmado, 4 minutos mais para a bola rolar. Tempo. O árbitro apita, falta do Liverpool. Toma, na boa, só a bola. Arrepia dali, manda para longe. Isola no alto, tira o perigo. Daí o apito, acaba sem gol o primeiro tempo. 0 a 0 por enquanto. Intervalo de jogo. Imagino que tenha técnico para reestruturar o time melhor em campo na segunda etapa, Caio. A expulsão no primeiro tempo prejudicou demais o time, Vilani. E o técnico teve que improvisar. Eles vão ter que correr do... O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Bola rolando, vamos nessa, etapa final no Anfield. Robertson. Mohamed Salah. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Roberto Firmino. Fabinho. Olha só, bateu. Vem tranquilo para a defesa. O passe não é bom, fica fácil para a defesa. Veio o passe lá no meio, ele corta. Muda a posse de bola. Mané. Intercepta, a defesa recupera lá no meio. Passa a bola, mas fica fácil para a defesa. Toca, abre na lateral. Phillips. Arrisca para o gol. Perdeu. Eles quase vão à frente no placar. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Thiago Alcântara. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Penalidade máxima. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Gol! Frio! Ele joga em tranquilidade para o goleiro e toca no fundo do gol.
De novo o pênalti. Pênalti bem batido, é pênalti lá dentro da casinha, Caio. Batida de confiança. Já sabia o que ia fazer quando partiu para a bola. Placar finalmente aberto. Vem o gol. Só no segundo tempo está 1 a 0. A posse é deles. Tocou, não pega bem na bola. Defesa corta. João Pedro. Vem Gullits pro ataque. Chega bem, acaba com o ataque. Gullits retoma, sai pro jogo. Mané, a marcação, Mané pro gol, ficou na marcação, desviou na defesa, ela sai para escanteio. Foi bem demais, consegue cortar a bola. Mané bateu, vai para fora, pegou mal, não foi boa a finalização não, caiu, ensina Caio. Não foi não, Vilani, mas eu acho que esse kick da bola teve um pouco a ver com essa finalização errada. Júnior Firpo, recuperação, tem a posse. Van Dijk. Konaté. Robertson. Fabinho. Alexander Arnold. Firmino, passa, se livra. Roubada limpa, na moral. Firpo. Phillips. Júnior Firpo. Dá o passe aberto. João Pedro. Recuperam a posse. Rodrigo. Phillips. Ela sai. O Leeds tem arremesso. Phillips. Rodrigo. Jogo equilibrado. Pertinho do fim. Não tem nada decidido por aqui. Quero ver. Parou o lance. Impedimento. E ela vai embora pela lateral. Júnior Firpo. Protege, chega a marcação. Rafinha. O passe não foi legal, a defesa antecipa. O árbitro aponta mais 2 minutinhos para a bola rolar. Ergue os braços, o árbitro apita final de jogo. Deu Liverpool. A diferença foi pouca, mas a gente viu que o time mereceu sair daqui com a vitória.